Caminhoneiros de todo o Brasil se uniram hoje em uma manifestação contra o aumento do preço dos combustíveis decretado recentemente pelo governo federal. E os protestos devem continuar nos próximos dias, como em Carazinho, na região norte do estado. Carazinho participou hoje da greve nacional dos transportadores de carga. A manifestação aconteceu durante todo o dia no trevo de acesso norte ao município na BR 285. Os caminhoneiros que passavam pelo local eram convidados a parar os veículos e aderir ao protesto. Os caminhoneiros querem chamar a atenção dos governantes para os problemas enfrentados pela categoria nas estradas como a falta de segurança. Mas a mobilização acontece principalmente por causa do aumento no preço dos combustíveis. A mobilização hoje está baseada em cima desse imposto de pis e confins que o governo tá colocando, já colocou em cima do combustível. Tá? E nós não podemos aceitar isso de forma alguma. Né? Não é mais uma vez que a população vai pagar a conta desses políticos corruptos que roubaram a Petrobras. A rodovia não foi bloqueada e o trânsito fluiu normalmente. Os caminhoneiros que aderiram ao protesto estacionaram em postos de combustíveis próximos. A manifestação deve durar uma semana. Nós temos parando hoje por quê? Porque hoje terminou o recesso né, da, da Câmara lá de Brasília. Não adiantava nós fazer uma mobilização dessa semana passada. Que não ia ter nenhum político na casa lá para ver o que está que acontecendo no nosso país, né? Em Palmeira das Missões, pneus foram queimados ainda de madrugada, no trevo norte de acesso ao município. Em Juí, os manifestantes se reuniram na BR-285. Com faixas e cartazes, eles convidaram outros caminhoneiros a se juntar à manifestação, que foi pacífica. Em Soledade, a mobilização também foi pacífica e começou no início da tarde de hoje, na BR 386, no perímetro urbano.